dry out in the sun. For you, follow the deep dark ocean down. For you, I'd build the biggest kite and spend all of my time giggling. Daydreaming is my new middle name. This is not a game for me. Imagining is my new best friend, and ready's all I see. I got a PhD in love. Every step, every breath. Bom dia, minha gente! Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal, mais um vídeo de rotina para vocês acompanharem o meu dia a dia aqui na real, né? Espero que vocês estejam bem, mas se não tiver, que Deus possa visitar o teu lar, que possa visitar o teu coração, te trazer calmaria, te trazer descanso, cuidar de você e da sua família, tá? Te desejo isso de todo o meu coração. Hoje fiz a minha rotina matinal, como vocês viram, meu devocional com o Papai do Céu, falei com ele, foi maravilhoso, né? Depois fui fazer minha rotina de corrida, voltei, tomei um banhozinho rápido e já fiz o meu skincare. Meus produtinhos estão até aqui, porque eu estava dando uma super dica lá no Instagram de kit promocional da Princípia. Gente, maravilhoso. Vem um sabonete facial, aquele gel de limpeza incrível que eu já mostrei aqui pra vocês. Vem um protetor solar e um sérum. Maravilhoso. O preço desses três produtos estão imperdíveis demais. E o protetor solar da Princípia é resistente à água, ao suor, é fluido, toque seco e proteção alta contra luz solar e contra luz, né, azul, que a gente fala, que é luz de telas, tanto televisão, quanto computador, quanto celular. Então, assim, gente, se você ainda não tem os produtos, aproveita essa promoção para adquirir. E vocês ainda podem aplicar o meu cupom, que é Fran Campos, e ganhar desconto lá nos produtos Princípia, tá? Eu amo os produtos, já uso há um tempão, e a minha pele é notável a diferença, e vocês sabem disso, né? Mas, agora, eu vou fazer uma maquiagem bem rapidinho, porque hoje é quarta-feira, e quarta-feira é dia de quê, Fran? É dia de provador lá na nossa loja Closet Fran Campos, gente. Então, eu já escolhi os looks de hoje. Toda quarta-feira tem provador lá na loja. Então, se você ainda não acompanha o Instagram da loja, aproveita para acompanhar, né? Ai, Fran, eu não tenho Instagram. Como que eu faço? Corre pro WhatsApp, que por lá você fica sabendo também todas as novidades, todas as peças disponíveis, todas as promoções que rola na nossa loja. Inclusive, tá rolando um super sorteio de um vale-compras de R$100 para todo o Brasil para comprar na nossa loja. E é super fácil para participar do sorteio, mas é só pelo Instagram, tá? E aí, eu vou fazer essa maquiagem para ficar, né, com o rosto mais arrumadinho, para gravar esse provador para vocês, gente. E depois, vou seguindo aí com a minha rotina do dia, e vocês vão acompanhando tudo nos mínimos detalhes. Então, o que que eu já te peço? Eu já te peço para deixar o teu like, que isso me ajuda demais. E se chegou aqui pela primeira vez, se inscreve, vem fazer parte do nosso cantinho, vídeo de segunda a sexta ao meio-dia, onde eu compartilho a minha rotina de mãe, dona de casa, mulher buscando a sua melhor versão em todas as áreas. Compartilho receitinhas, tem muita coisa legal aqui, gente. Rotina de dona de casa, eu sei que você vai gostar. Então, fica aqui comigo, tá? Ó, passei a base aqui, eu comprei algumas maquiagenzinhas novas, gente, comprei, ó, rímel novo, e vocês sabem, né, que eu compro o quê? Coisa em conta, né, gente? E boa, comprei essa máscara de cílios da Ruby Rose, pensa numa máscara boa, menina, boa demais da conta, eu acho que eu paguei R$15 nela, acho que foi, muito baratinho, né, e muito boa. Essa daqui, ó, ela é
Máscara para cílios, curva e volume. Gente, maravilhosa, amei. Comprei também um iluminador e um blush novo, que o meu iluminador já tava todo capengado. Aí eu peguei essa paletinha, olha que lindo. Vem dois tons de iluminador e dois tons de blush, tá vendo? Foi baratinha também, acho que foi 12. 12 reais que eu comprei, gente. Vou ver se eu acho o link e aí eu deixo pra vocês na descrição. Se eu esquecer, me lembrem, tá, gente? Muito bom. Aí eu comprei uma paleta de sobrancelha, que a minha também tava toda capengada. Eu tava usando sombra de olho na sobrancelha. Aí eu comprei essa marca que eu nunca tinha visto. Vivai. Mas eu gostei. É pigmentado, é bom. Vem dois tons, ó. Eu uso esse mais escuro aqui e esse aqui eu uso pra fazer... sombra no olho, que eu gosto, sabe? E foi isso que eu comprei. Esse primer também eu comprei, ó. Esse aqui é da Max Love. Acho que foi 15 reais também, gente. Bem baratinho. E eu gostei dele, né? Ele deixa a pele mais hidratada pra receber a pele. Agora eu vou espalhar minha base. Eu tô gostando de espalhar com pincel. Eu sempre espalho com a esponja, mas eu tô gostando hoje de espalhar. Hoje não, esses dias. Eu usava sempre o pincel. Aí eu parei pra pôr esponjinha. Mas eu tô gostando de usar o pincel, gente, porque ele espalha bem rapidinho a base. Só que assim, o pincel, você gasta mais produto. Ele gasta mais produto, sabe? Só que é bom que não suja a mão, rapidinho eu espalho. Quando eu tô na correria assim, ó, igual hoje, que eu tava conversando com vocês no Instagram. Aí, quando eu prosei com vocês por lá, gente, passa rapidinho a hora. E aí, eu tenho que gravar o provador, que eu gosto de postar às 9. Que é o horário que a gente abre a loja, né? A partir das 9 horas. Então, eu gosto de colocar o provador bem cedinho, que aí dá tempo, né, de todas as meninas visualizarem direitinho antes de começar o dia, e é melhor. Então, eu vou fazer uma maquiagem aqui, mas assim, gente, aquela maquiagem de sempre, porque vocês sabem que eu não gosto de pesar a mão em maquiagem, né? É mais pra parecer mesmo que tá mais arrumadinho pro dia, pra gente se sentir o quê? Melhor, né? Ah, e outra coisa também que eu comprei, gente, que eu vou mostrar pra vocês... Eu vou compartilhar com vocês outra coisa que chegou por aqui, que eu comprei. Tô gostando, e é bom que eu já indico pra vocês, porque assim, gente, tão baratinho. E eu tô gostando, tá? É um item que eu gosto bastante lá pra usar nas minhas mesas postas, né? E tô comprando com um precinho maravilhoso, gente, lá na Shopee. Aí eu mostro pra vocês mais tarde, quando eu for usar, eu mostro a minha comprinha. Porque não tá aqui, se tivesse aqui, eu já mostrava pra vocês. Ó, passei a base... Como eu não uso corretivo, eu venho com um pouquinho de base a mais aqui na área da... Foi até muito, aí dá pros dois lados. Na área da olheira, tá, gente? Ó, só aqui na área da olheira eu venho batendo o pincelzinho aqui, ó, pra depositar o produto, né? Ó, pronto. E agora sim eu espalho, ó. Que aí dá uma cobertura a mais aqui, ó. E não precisa de tanto produto. Olha a diferença que faz. E não fiz tanto produto, gente. É o mesmo produto. Ó. Prontinho. Prontinho. Vou deixar absorver um pouquinho aqui. Eu esqueci de pegar meu pó. Eu quero comprar um pó translúcido, sabe? Porque o que eu tenho ali é uma paleta grandona. E não dá pra colocar aqui. Eu quero comprar tudo pequeno aqui, ó. Pra colocar aqui nas minhas maquiagens. Onde eu fiz um cantinho da maquiagem aqui pra mim, sabe? Essa paleta que eu tenho da Ruby Rose, ela é super antiga. É de quando eu maquiava ainda no salão, sabe, gente? Mas ainda uso ela, porque ela tá aqui firme e forte. Os outros tons eu só uso pra fazer sombreado no olho, né? Mas sigo usando ela, gente, ó. Aí eu vou passar aqui um pouquinho. Essa base é mate, mas como eu passei o primer e tá calor, aí eu vou passar um pouquinho de pó. Também pra não sujar a roupa, né? Porque como eu vou fazer provador e tira a roupa, põe roupa, se não tiver seladinho, pode ter o perigo de sujar a roupa, né? Ó. Aí só um pouquinho pra base não ficar com aquela cara de seco, que eu não gosto. Eu gosto que fica com um brilhinho. Ontem eu lavei os meus pincéis, estão todos macios. Nossa, tá uma beleza, gente. Vou passar aqui o negócio de sobrancelha. Só um pouquinho que eu passo, gente. Porque minha sobrancelha já é grossa, né? Já é pelo mesmo. Muita gente pergunta se eu faço micro. Eu faço não, gente. Olha eu fazendo bagunça. Passei a mais aqui. É meu pelinho mesmo, é que eu tenho bastante pelo, né? Eu tenho bastante cabelo, bastante pelo no sobrancelha. Cabelo é que eu não falto nessa cabeça também, né, gente? Ó. E hoje é bom que a casa tá facinha de arrumar, porque ontem a gente fez faxina. Aí, logo que eu cheguei da corrida, o esposo já tava organizando a casa.
Que aí eu fico por conta de gravar, de fazer as coisinhas, né, gente? E assim a gente vai dividindo aqui os trabalhos, cada um faz uma coisa e dá super certo. Agora eu vou passar o blush, eu acabo misturando os dois e passo aqui, ele é bem, as coisas da Ruby Rose são bem pigmentadas, olha só. Um pouquinho que você passa, já pigmenta, que é uma beleza. Aí eu gosto de vir com o pincel de pó e dar uma espalhadinha pra não ficar chinelada. Olha que bonito esse blush. Não vou fazer contorno, é só isso daqui mesmo. Aí vou passar iluminador, iluminador eu gosto. Ó, também misturo os dois e passo, também é bem pigmentado. Maravilhoso, gente, ó. As coisas da Ruby Rose são muito boas e baratas. Isso aqui é mais incrível ainda, né, gente? Coisa, comprar uma coisa boa e barata. Ó, o aplicador é bem fininho, mas é ótimo, gente, pra passar. Olha que beleza. Ó, uma mão só. Olha isso, gente. Olha como que essa máscara de cílios é boa. Olha só. E eu nem passo tantas vezes, que eu não tenho paciência, não, de ficar passando 300 camadas, não. É uma só pra dar uma levantada no olhar. E tá pronto. Quer ver? Ui, aí eu sujando ali em cima. Olha isso, gente. Como é que ela é boa. Maravilhosa. Vou deixar secar. Depois eu limpo. Então pode borrar. Aí na boca foi um pouquinho de base. Eu vou tirar. Tirar com o dedinho mesmo que eu tô sem algodão aqui. Eu tenho que deixar um potinho de algodão aqui. Pra essas horas. Que eu sempre sujo a boca de base. Ó. Vou passar a manteiga de cacau pra hidratar. Essa manteiga aqui, ela tem um cheirinho tão bom. Porque ela é de morango. É assim, ó. E aí, depois eu venho com aquele batom que é verde, mas fica rosa. Custa R$ 3 e eu amo. Olha a corzinha que fica. Fica bem cor de boca. Ó. Pronto. Olha aí. A minha maquiagem... Está pronto, deixa eu virar aqui, ó. Olha que bonita a maquiagem, gente, ó. O iluminador como que brilha. Nossa, ele é maravilhoso, né? O cabelo vai ser assim mesmo. Ó, vou separar os looks e já vou gravar. Eu mostro pra vocês aqui alguns looks do que eu vou fazer no provador, tá bom? Mas é isso, gente. Vamos lá pra esse vlog comigo, viver esse dia comigo. Hoje é quarta-feira. Aí eu confundi nos dias da semana. Hoje é quarta-feira e vocês vão viver essa quarta-feira comigo aqui. Eu espero que vocês gostem, porque eu amo a companhia de vocês. Gente, vou dar início aqui ao provador da loja. E esse aqui foi a primeira peça que eu escolhi pra fazer o provador de hoje, que é o nosso vestido poá médio. Eu amo essa modelagem de vestido, eu acho que é lindo demais. E é um vestido muito versátil, dá pra usar com salto, assim como eu estou aqui, ó. Pra ficar um look mais elegante e tudo mais. Mas também dá pra usar ele com um tênisinho branco, ficar bem despojado, uma rasteirinha. Então é um vestido que dá pra você brincar bastante. E assim, dá pra várias ocasiões, né? É um vestido maravilhoso. Gente, ele veste super bem, um tecido que não amarrota, é todo forrado. Aí, ó, ele é de botões, acompanha bojo, que é incrível, né? A alça dele é regulável, então você pode fazer a sustentação que você quiser. Na parte de trás, ele é de lastex, então ele fica bem ajustado no corpo. Aí ele tem esse godezinho embaixo, que é lindo. E assim, gente, a modelagem dele é maravilhosa, super valoriza. Eu amo esse vestido. O nosso poá médio sai a R$ 79,90. Maravilhoso, né, gente? E olha como ele veste bem. Ele é muito lindo esse vestido. Eu amo essa modelagem de vestidinho. Eu acho que fica lindo demais. Ainda de poá, só que em outra estampa, gente. Olha essa estampa floral, que coisa mais charmosa e mimosa da vida, gente. O fundinho mais branquinho assim, ó, todo floralzinho. Que mimoso que é esse vestido, gente. Lindo demais, né? Eu vou pedir pro esposo gravar pra vocês conseguirem ver como que ele fica na parte de trás, tá? Pra vocês verem como que ele traz uma modelagem linda nas costas também. Próximo look a gravar pro provador de hoje é esse look que, pelo amor de Deus, gente, olha que look elegante.
térrimo. E assim, simples e versátil. Dá pra você usar as peças separadas em outras ocasiões, tá? Mas olha esse look aqui que eu montei pra vocês, que coisa mais linda. Nossa blusinha listrada com essa manguinha mais charmosa, R$34,90. Nós temos ela no preto e branco, no terracota, no marrom. Essa blusinha é linda, gente, é versátil demais. Dá pra usar com jeans, dá pra usar com uma calça alfaiataria, com um shortinho despojado. Ela é incrível e tá super em alta as listras, né? Calça pantalona, eu não preciso nem te falar, porque olha que calça que veste bem, tá, gente? Ultra confortável, maravilhosa. Essa aqui é de botões, tem o zíper. Tem aqui também, gente, esse detalhe aqui, ó, que alonga a nossa perna, fica maravilhoso. Na parte de trás, ela tem lastex, então ela fica super ajustadinha, tá? Um tecido que não amarrota, que é o Duna, e olha como essa calça veste bem. Eu sou um toco de gente, e fiquei super, né, alongada com ela. Então, assim, gente, é um look incrível, que dá pra você usar e abusar, tá? Nossa blusinha sai a R$34,90 e a calça R$69,90 apenas, gente. Então, assim, por menos de quê? Gente, o look completo por R$104,00, a blusinha com a calça. Então, assim, maravilhoso demais. Econômico, lindo, prático, ousado, tudo junto e misturado. E que fica, assim, essa perfeição. Lindo demais, gente. I watch you as you dry. Do you know? Can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop time, don't you know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever, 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 forever? I watch you as you sleep, you don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? I could stop the time, don't you know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever, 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 forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? This moment, can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? Gente, já é parte da tarde por aqui. Já coloquei até uma aguinha de café aqui, pra vocês sabem, né? Que o nosso café da tarde é sagrado, né? O marido foi buscar a Maria agora. E aí eu já vou preparar a nossa mesinha ali. Fiz um bolinho hoje, mas foi um bolinho fit, gente. Fiz um bolo formigueiro sem açúcar e sem farinha. Eu postei lá no Instagram essa receitinha e no TikTok também. É, receitinhas assim do dia a dia que eu tô fazendo, tô sempre postando lá no Instagram, né? Porque o pessoal gosta bastante lá. As receitas tradicionais eu compartilho aqui com vocês, mas receitinha fitness assim, né? Eu sempre compartilho por lá. E aí, lembra que eu falei mais cedo com vocês que eu ia mostrar algo que eu comprei aqui pra casa? O que que eu comprei, gente? Adivinha?
Suplá, gente. Vocês lembram que eu comprei esse daqui, ó? E eu amei, né? Porque ele é muito prático, porque dá pra lavar. E muito barato, gente. Eu comprei na Shopee, eu acho que foi R$2,99 cada um, ou R$1,99. Gente, muito baratinho mesmo. Aí eu peguei mais um kit. Eu peguei esse azul turquesa, que tá muito bonito, ó. E é daquele jeito que eu falei com vocês. Tem uns desenhos, sabe? Ó, enfim, eu vou colocar aqui no meu suplazinho. Eu tenho esse suplá aqui, que é de MDF. Aí você compra isso aqui uma vez só e depois você só vai trocando as capas do negocinho, gente. Nossa, eu amei. Eu amei demais. Deixa eu ver se eu tô colocando do lado avesso. Acho que tô colocando do lado avesso, gente. Deixa eu voltar aqui. Aí eu vou montar uma mesinha agora pra gente usando um novo suplá, gente. Ai, eu amo mesa posta, né? Vocês sabem disso. E aí eu encontrei a fonte desses negocinhos baratinhos, gente. Aí, minha filha, casou, né? Ó, é muito em conta, gente. Muito em conta. E ó, fica super lindinho, ó. Coloquei aqui. Puxar mais esse lado aqui. Ó, fica super bonitinho, tá vendo? Aqui tá contra a luz. Ah lá, mas dá pra ver o desenho, ó. Tá vendo o desenho? Tem de todas as cores, gente. Todas as cores. Se alguém quiser, me pede o link aí, que eu envio pra vocês. Eu comprei na Shopee. E é legal que na Shopee você vai juntando moedinha e aí você não paga frete, né? Aí ajuda bastante, sai muito em conta, gente. Esse aqui eu acho que eu peguei, não sei se peguei 4 ou se eu peguei 6 dele. Ó, vai ficar lindo com o jogo de xícara branco, não vai? Aí eu acho que vai ficar bem bonito. Eu vou montar a mesa ali e aí eu compartilho com vocês. Vou ver também se o bolo ficou gostoso, porque eu inventei essa receita hoje. Eu sou assim, gente, eu faço substituições e invento as receitas. É assim que as minhas receitas fitness saem. É como se eu fosse fazer um bolo normal, só que eu vou substituindo. Então eu troco o tipo da farinha. Já vai! I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs. Prontinho, gente, nossa mesinha do café hoje aqui com o suplá novo azul. Olha que bonito, gente. Aí é como eu disse, ele é todo detalhado, tá vendo? É igual o laranja que a mamãe comprou, né? Mariazinha já chegou da escola. Assei um pãozinho de queijo aqui, pouquinho, gente, que é só pra gente mesmo agora no cafezinho da tarde, né? E o bolinho formigueiro sem açúcar e sem farinha, que inclusive eu já experimentei porque eu gravei pro Instagram e ficou uma delícia, gente, super fofinho. Olha isso aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, tá? Eu usei os produtos da Cerealistas Brasil pra fazer esse bolo. Granulado sem açúcar, usei farinha de arroz, usei farinha de aveia. Ficou muito, muito bom, gente. O experimento deu certo, viu? Agora a gente vai sentar e tomar nosso cafezinho da tarde. Gente. Ficou uma delícia, né? As meninas também gostaram. Gente, o bolinho super aprovado, tá? E assim, eu tô comendo, porque eu já tô acostumado com sem açúcar e tudo mais. Mas tá aqui o esposo de prova, né, bem? Ó. O amor da boca cheia ali, gente, ó. Mas ficou bom, né, Nego? Ficou muito gostoso, gente. Ele vai terminar de comer e ele falar com vocês. Ficou super fofinho a massa, muito fofinho mesmo. Não ficou sem açúcar porque eu fiz com adoçante, mas ficou no ponto certo. Fala aí, bem. Tô parecendo aqueles bolinhos de padaria. Não ficou? Compradinho, formigueiro? Uhum. Ficou perfeito, gente. Não fez falta o açúcar. Ficou bem bom.
Eu não gostei muito do bolo, eu tô comendo pão de queijo. Uhum. Como o chocolate é amargo, a Maria Clara estranha um pouco. Maria Formiga, ela gosta de chocolate ao leite. Já a Radassa já gosta de um chocolate mais amargo. Mas ficou muito gostoso. Aham. Muito bom.